If I was a young man, se eu fosse jovem, and looking for a wife to be married, ia procurando uma esposa para me casar, and here stood a girl, e aqui se encontrasse uma moça that met every qualification, que satisfizesse todo o requisito que eu achasse ser necessário para formar uma mulher. Why, morally she was a queen. Ora, moralmente, ela fosse uma rainha. And lovely, e amável. And fine personality. E uma boa personalidade. A real Christian. Uma cristã de verdade. Everything that I could think of. Tudo que eu pudesse pensar. To make me a good wife. Para torná-la uma boa esposa para mim. No matter how much I say she's perfect. Não importa o quanto eu dissesse ela ser perfeita. She's exactly right. Que ela fosse perfeitamente certa. She isn't mine till I accept her. Ela não seria minha até eu aceitá-la. And the responsibility of her being my wife. E a responsabilidade dela ser minha esposa. That's the same thing the message is. É a mesma coisa que a mensagem. You might say it's right, or just that other thing. Você pode dizer, ela é certa, ou isto, aquilo, aquilo mais. Sympathize with it. I believe it's the truth. E diga, concordo com ela, creio que ela é a verdade. But you've got to accept it. Mas você tem que aceitá-la. It's got to become a part of you and you a part of it. E ela tem que se tornar parte de você e você parte dela. You've got, then it's yours. Você tem, então ela é sua. When you marry this certain woman that you have chosen. Quando você se casa com esta mulher que você escolheu, You are one then. Vocês são um então. That's what you are with Christ. E é assim que você é com Cristo. When you see him manifested and made real. Quando você o vê manifestado e torna-se real. Then you are part of him and he's part of you. Então você é parte dele e ele é parte de você. And together you are part of the message. E juntos são parte da mensagem. Christianity is an everyday rugged life. Cristianismo é uma vida diária, áspera. Living for God in the present world. Vivendo para Deus neste mundo presente. It's a constant burning of the fire. É um constante queimar do fogo. Love of God in the heart that sets you afire. E amor de Deus no coração que incendeia você. Put you out there with the people. E o coloca lá com as pessoas. And making converts to Christ. E a conseguir que se convertam a Cristo. Responsibility. Responsabilidade. But you must accept your responsibility. Mas você deve aceitar a sua responsabilidade. Now you believe it. You did. Agora você crê nela e você tem a. You think it's the truth. Você acha que ela é a verdade. And the responsibility that God has given us in this day. E a responsabilidade que Deus nos deu neste dia. To bring this message. De trazer esta mensagem. And as I get older. E à medida que envelheço. And I know my days are shortening up. E sei que meus dias estão se tornando curtos. I feel a responsibility. Eu sinto ainda mais responsabilidade. Greater than I ever felt. Que em qualquer ocasião. Pressing on. Prosseguindo firmes. We must do it. Devemos fazer isso. We must get down to it. Devemos nos aplicar a isso. In everywhere we go. Em todo lugar que vamos. Tell the message. E contar a mensagem. And tell the people that Jesus Christ is coming. E contar para as pessoas que Jesus Cristo vem. That he's God and he's coming soon. Que ele é Deus e que ele logo vem. There's not a hope left in the world. Não tem uma esperança que reste no mundo. But the coming of the Lord. A não ser a vinda do Senhor.